pegar os roubarinhos pra cá, os bagres, né? Sainha. Vou tentar pegar esse roubarinho aí, que vê que ele morde, mano. Ele é. É porreta. É porreta, mano. Pegar, mano. Vai arrastando ele pra cá, ele vai vindo, vai vindo. Vem com os bagres já, que tem uns bagres grandes pra cá. Ainda isso, hein? Acho que ainda tá aqui ainda. Tem uma chance ainda, hein? Tem batata a pegar, hein? É bem nessa varinha aqui, ó. Só pra ver, ó. Olha o pé.
tem de ver isso, não, tá ligado? Só que não tá. Ai, droga, tá porra. Tô muito forte. Ó, tem que botar aqui, ó. Tá lá, tá lá. Ele pegou, mas ele não mordeu. Tira assim, tem pra caralho aqui, ó.